toque de sofisticação e design para a sua cozinha. Muito mais que uma simples batedeira, o Stand Mixer é um ícone de design e performance, adorada por chefes de cozinha no mundo todo. Projetado com inteligência, oferece uma experiência única e maior precisão para misturas perfeitas. Possui maior robustez e durabilidade, mesmo no preparo de receitas mais complexas. Stand Mixer KitchenAid, inspirado no universo de inovação e estilo para uma experiência única no preparo das suas receitas.